Lara, você comentou alguns pontos importantes da compra pública, especialmente em TICs, que é no ambiente que nós estamos conversando, e você mencionou algumas coisas que eu gostaria de repassar com você. Um ponto importante que você falou é que as compras públicas podem ter uma conversa com a preocupação de sustentabilidade. Como é que essa coisa dialoga? Como é que a compra pública envolve sustentabilidade? Eu só vou retificar, não só pode, como deve. Hoje, um dos critérios de contratação é a contratação com o desenvolvimento nacional sustentável. Então, a gente tem vários prismas que a gente pode abarcar dentro da compra pública. A gente pode fazer uma contratação pensando, óbvio, numa contratação verde, a utilização de produtos reciclados, a questão da reutilização, a questão de pensar no ciclo de vida do objeto, a contratação com o viés social, incentivando o desenvolvimento local, comprando de empresas que sejam daquela localidade, de forma a investir não só na empresa, como uma injeção de capital dentro daquele estado, dentro daquela região. Um outro ponto, a questão das políticas de integridade, da política de cotas para mulheres, então, trazendo viés social. Então, isso para nós hoje é muito importante, é muito forte. Não pensar apenas na compra pelo menor preço, mas no retorno para a sociedade da utilização da verba pública. Isso é um espaço que a lei de licitações, as regras, permitem que você acompanhe. Mais do que permita, ela determina. Quando a gente fala dos objetivos da contratação hoje, os objetivos da compra pública, um deles é alcançar o desenvolvimento nacional sustentável. E nós temos dentro da própria lei de licitações dois pontos que são muito importantes que são trazidos, que é que dentro do processo de contratação, da execução do contrato público, a gente faça, a questão da utilização dessa compra com o viés da política de mulheres, porque fala em contratação de mulheres vítimas de violência doméstica, como também tem um outro ponto que é a cobrança do cumprimento das regras do decreto 3048, que fala da utilização de mão de obra de pessoas com deficiência ou reabilitados da Previdência Social. Então, é um viés muito mais amplo do que apenas comprar alguma coisa. Um outro ponto, você comenta, já tínhamos falado sobre isso, especialmente com mudanças na lei de licitações e novas possibilidades abertas. Uma delas é a contratação como serviço, e vocês já têm na esteira previsto contratações, inclusive de computadores, enfim. Como está a contratação por serviço? Isso é uma modalidade, já é possível imaginar o desempenho desta novidade para a administração federal? Eu falo que a contratação com serviço, ela vem muito na esteira do que hoje nós estamos definindo de estratégia de governo digital. Então, a contratação como serviço vai se alinhar com a estratégia de governo digital. Ela pensa na melhor utilização do recurso público, porque hoje nós temos uma orientação de substituição de parque tecnológico, e como substituir parque tecnológico se você deixou de lado a sustentabilidade no ciclo de vida do objeto. Então, a gente está trazendo a contratação como serviço como um viés de solução desse problema. Pensar no ciclo de vida do objeto. A gente está definindo ainda a metodologia, a finalização da metodologia, de pensar, essa contratação do computador como serviço, vai ser só do hardware, vai ser do software, manutenção abarcada? Então, a gente está na fase agora de conversa com o mercado para fechamento do que a gente vai colocar. O que eu posso garantir é que vai ser a melhor contratação possível nesse objeto para a administração, pensando na solução como um todo, não pensando num item, mas pensando na logística da contratação do computador como serviço. Nós estamos aqui na ABEPTIC discutindo aqui com empresas de tecnologia estaduais. Qual é o nível de conversa, de importância de ter, de que maneira as PRODs estaduais participam desse processo de compra de tecnologia? Para nós, a gente está sempre com a porta aberta para receber. Ficamos muito felizes com a confiança despejada, né? Entregue a nós pelo Estado do Rio de Janeiro. Nós fizemos a parceria com o Proderj do Rio, vamos fazer a contratação do blockchain deles, e para nós foi fantástico, porque isso demonstra não só que a central está aberta para receber os estados, a trabalhar em parceria com os estados, mas a felicidade maior foi receber a confiança depositada pelo estado
de fazer a parceria com a gente, a confiança no nosso trabalho e a predisposição de trabalhar em conjunto. Para nós isso é fantástico, isso valoriza o Pacto Federativo, isso traz valor para a administração. Eu falo que a gente precisa transformar em dignidade a nossa democracia. E não há o que falar em dignidade para a sociedade se eu não falar na boa utilização do recurso público que é entregue pela sociedade.